Entendido.
Vista de tirar o fôlego. Thank you.
seja mais uma caçada sem surpresas hoje. Uma carga de suprimento chegou. Espero que encontre algo de útil.
John? Uma carga de suprimento chegou. Espero que encontre algo de útil.
sua missão agora. Por ordem daqui. Uma carga de suprimento chegou. Espero que encontre algo de útil. Mais suprimentos adicionados. Thank you.
Só mais um. Tudo bem por aí? Não deixe de coletar tudo que um monstro deixar cair. Avistado.